mais ou menos há meio ano, mais ou menos, acho que nem tanto, talvez. Já experimentei tudo, gel, acrílico, verniz gel, tudo mais alguma coisa, e o SNS é totalmente diferente. É muito mais rápido, não tenho que ir à máquina, uma vez que estou grávida é ótimo, por isso estou fácil.